Bom dia, são 10 horas em Manaus, eu sou Gabriela Moreno. Começa agora o Boletim Tempo desta quinta-feira. O governo lançou ontem o Plano Safra para beneficiar produtores rurais do Amazonas e anunciou a volta da Expo Agro. Durante o evento, ele ainda comentou sobre o possível envolvimento do secretário de Segurança Pública a um grupo de extermínio. O Plano Safra Amazonas 2019-2020 terá integração de diversos órgãos e instituições estaduais, municipais e federais. Segundo o governo do estado do Amazonas, serão investidos cerca de 350 milhões de reais que serão destinados aos produtores familiares, rurais, pescadores, extrativistas e os indígenas do Amazonas. Durante o lançamento, o governador anunciou como prioritárias as cadeias produtivas do cupuaçu, abacaxi, banana, açaí, guaraná, mandioca, café, juta e malva. Estas terão políticas públicas definidas. E aqui nós assinamos alguns decretos, inclusive decretos na ordem de aproximadamente 15 milhões para recuperação de ramais e vicinais, o que é fundamental, né, para a escoação da produção, né, daquele pequeno agricultor, e não só do ponto de vista de desenvolvimento econômico, mas também do ponto de vista de desenvolvimento social. Wilson Lima também anunciou a retomada da Exposição Agropecuária do Amazonas, a Expo Agro, que não é realizada há 3 anos. Nesses primeiros 6 meses, o governo já investiu mais de 100 milhões de reais no setor primário. E eu, enquanto governador, faço questão, em todas as oportunidades que eu tenho, de ir junto com o sistema CEPRO, visitar o pequeno produtor, visitar lá a produção dele, visitar a cooperativa, fazer as entregas que estão sendo feitas. Questionado sobre a situação do secretário de Segurança, Luismar Bonates, que é acusado de ter integrado um grupo de extermínio, Wilson Lima disse que confia e está tranquilo em relação à conduta dele. A matéria faz uma referência a episódios que aconteceram há mais de uma década. O próprio Ministério Público disse que não há indícios de que o meu secretário cometeu algum tipo de crime, então estou muito tranquilo com relação a isso. O médico obstetra Armando Andrade Araújo foi condenado a 3 anos e 3 meses de reclusão por cobrar por parto em rede pública. Mariana Rocha tem mais informações. É isso mesmo, o médico Armando Andrade Araújo já é bem famoso por várias ocorrências envolvendo crimes de violência obstétrica. Ele teria cobrado o valor de R$ 2.000 para realizar parto em uma maternidade pública aqui da capital. Por esse motivo, foi condenado a 3 anos e 3 meses de reclusão. A Defensoria Pública pediu que o médico fosse afastado das funções, perdesse aí o cargo, né, de função pública, principalmente pelo crime de corrupção ativa, e pediu também que a vítima fosse indenizada no valor de R$ 60.000. Também foi pedido pela Defensoria a cassação do médico, que se mantém afastado das funções. Eu volto com você no estúdio. Ontem aconteceu o julgamento de Diego Fabrício Pacheco, condenado a 17 anos e 4 meses de prisão em regime fechado por feminicídio. Ele é suspeito de matar a esposa a facadas em 2016. Justiça! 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 São gritos de indignação da família de Josilene Ferreira de Araújo, morta a facadas por Diego Fabrício do Nascimento Pacheco. O crime aconteceu na casa deles, no bairro da Paz, zona oeste de Manaus. Segundo o inquérito, as facadas foram desferidas na frente da filha mais velha do casal, à época com 6 anos. 3 anos depois de cometer o crime, Diego Fabrício enfrenta o júri aqui no Fórum Civil, desembargadora Eusa Maria Nice de Vasconcelos. A família da vítima veio assistir o julgamento, mas foi impedida de entrar. A defesa alega de segredo de justiça. E quando você vem para o tal júri popular, você que é família da vítima, é impedido de assistir o julgamento, entendeu? A pedido da parte dele lá. Então quer dizer o quê? Quem manda são os injustos, porque nós que somos pessoas de bem, entendeu? Vivemos à mercê dessa injustiça. Uma das testemunhas foi a filha que presenciou o assassinato. A partir do momento que aconteceu, momento algum eles chamaram ele de pai. Foi todo o tempo de monstro. E a menina que vai depor hoje,
fala que ela disse que ela lembra de tudo e ela vai fazer ele voltar para a penitenciária. Diego Fabrício responde por feminicídio e passou 2 anos preso em regime fechado. Há 1 ano está no semiaberto. O conselho de sentença do júri julgou e condenou nesta quarta-feira o autor do crime a 17 anos e 4 meses de prisão em regime fechado. Em outro caso envolvendo violência contra a mulher, um mototaxista foi preso por estuprar uma adolescente de 13 anos de idade durante uma corrida. A vítima voltava para casa quando o homem desviou o trajeto. O estupro aconteceu na madrugada desta quarta-feira, por volta das 2 horas da manhã. O suspeito foi identificado como mototaxista Natanael Costa Reis, de 41 anos. A vítima, uma menina de apenas 13 anos de idade. O crime, segundo informações da vítima, foi cometido por volta das 2 horas da manhã, quando ela havia solicitado uma corrida do mototaxista. Ele, ao invés de levá-la até o destino solicitado, levou para a casa dele. E foi lá que o abuso aconteceu durante a madrugada. Após ela ser liberada pelo suspeito, ela procurou a ajuda de um taxista que passava pela região e procurou a delegacia. O caso foi registrado na Delegacia Especializada de Proteção à Criança e ao Adolescente. Logo depois, os policiais civis pediram o auxílio de policiais militares da 2ª Companhia Interativa Comunitária e foi eles que conseguiram localizar o suspeito, que foi preso em flagrante e levado até a sede da DEPCA, onde foi lavrado o flagrante por estupro de vulnerável. A vítima relatou que era virgem, versão que foi confirmada após exame de conjunção carnal. Agora, o suspeito está à disposição da justiça. Absurdo, né? São 10 horas e 8 minutos. Depois do intervalo, você vai ver que ataques de piratas dos rios têm causado prejuízos aos donos de embarcações. Confira no próximo bloco. Até já!